target practice while you can with the buoyant zoom. Enemy soldier incoming. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Closing in fast. Get to the safe zone. Turn to the front line. You lose, your fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out. Looking a little worse for wear. You're heading back to base.
Fala aí, Tomé. Sei, eu entrei agora aqui. O Igor tava online aí. O Igor, o Leal. Você conseguiu lá fazer a pistola lá? Tá doido. Que não existe não, velho. É, ué. Ainda tem 80 tiros ainda, né? Mandei pro Riga aqui. O Riga já tá parado lá. É, então ele tá fazendo, tá. É, fala, tá. Já era. Não, o senhor também não tá não. Aí o Leal entrou aí, chama aí na palha de água. E você tá ao vivo no YouTube, ô Tomé. Ele tá transmitindo aqui no YouTube. Eu, o Enzo, fez uma continha aqui no YouTube aqui, ele transmite. É, ué. Pera aí, deixa eu só chamar o... Eu não sei qual é o nome. Eu vou mandar você no WhatsApp. Pera, você tá no grupo lá? Tá, né? Tá, não? É. Você vê, chamar o Leal aqui, o negócio travou, velho. Ó, você vê? Ah, é. É isso, galera, já deu pra perceber aí um pouquinho do que vem pela frente, sábado que vem, dia 17 de abril, certo? E ó, pra você não perder nenhum detalhe, assine já o canal Combate, aponte seu telefone, a câmera do seu celular, pro QR Code que aparece aqui na sua tela, ou acesse combate.globo, ou ainda faça contato com a sua operadora de TV pra poder assinar o canal Combate. É, travou aqui. Até a próxima. Ele já tá aqui, é, ele é orelha demais, velho. Ele entrou e saiu, ele tá na sua parede. Esses verdadeiros guerreiros, esses verdadeiros heróis. Deixa eu chamar aqui. Não, ele entra, só mandar uma mensagem pra ele aqui, pô. Vou mandar uma mensagem pra ele aqui. Atletas de esportes de combate dando um exemplo. Tá, moço. Acha? Aí, o Igor entrou aí. Fala comigo. Tá pra tanto, né? Você não é pra tanto. Aham. Bem já. Tem. Uhum. Entra aí, Joe. Ela tá boa pra matar. Deu eu. É assim mesmo. Você tá no Cold War, Igor? Não. Entrei. Aliás, eu tô, mas eu não tô e não tô. Tentando colocar meu... Ah, eu te mandar aí. Nem eu tô achando essa porra aqui. Vamos colocar meu controle pra carregar, Igor. Não vou carregar não o controle dessa bosta. Você fala qual o fone? Controle. Ah, o controle. E você confere tudo ao vivo.
Amolé a orelha, lógico que consegue, o Igor entrou aí, pô. Não, não mandei não. O Igor entrou, não, entrou sem chamar, ô Igor, não foi? O Tomé não chamou. O Tomé chamou, né? O Tomé não quer chamar ele, é por isso. Digita lá no YouTube lá, Tomé. Coloca lá. O problema era melhor te mandar o link, eu não tenho seu zap, velho. Tá difícil achar. Coloca aí Bruno Gonçalves. 508. É o Igor, eu achei que já tava aí esse bom. 202-6701-67. Yep. Deixar outro chão, vai acabar batendo no celular. Aí, ó. Falei que você quer. Falei que você quer ele entrar. Salve, salve, amigo ligado no combate. Grande abraço. A partir de agora estamos com imagens ao vivo aqui da Arena de Fortaleza, que recebe o UFC Belfort. Você está acompanhando imagens da parte externa aqui da Arena. Movimentação. Peguei, vou mandar pra você aí. Todos os ingressos vendidos. Seu 857, né? 316. Cadê o Igor? Bora, Igor. Bora. Ó, não esquece de subscribe e dar like no vídeo, gente. Não, melhor estrelinha aí. Eu tenho câmera. Mas... cara de indiana, é cara de indiana, mano. É foda, mano. Uma, duas. Tem duas. Pera aí, deixa eu adicionar o Tomé aqui. Aí também, tá adicionado aí. Manda esse tempo pra todo mundo, rapaz. Você tem que abaixar o seu volume aí do telefone, pô. O quê? Todo mundo falando. Não, grava só ele, mas desculpando que ele morre rapidinho, grava nós. É. Ah, boa imagem. Pô, o Enzo que fez isso, velho. Meu molequinho que fez esse treino no YouTube aí. Não, ele é atrasado. Toda a transmissão. Não, 5 minutos não, moço. É segundos. O Tomé é doidão. É segundos, pô.
Yes, closing in fast. Get to the safe zone. Sai fora, rapaz. É lógico, é. Automático. Na pistola, pô. Ô, Igor. Eu tirei o laser da minha, velho. O estacionamento lá. O Igor não pegou a caixa dele até agora, não. Como é que é? A pistola? Não, só a camuflagem só. A do Igor já tá de ouro já. Ah, não. Ainda não. Peguei, moço. Eu marquei ela, esperando, sei lá, pegar ela. Ô,
É eu que tô na frente aqui. Weed marked. Move up. Gas on my last. E eu fico como nessa história? Daí? Olha a caca. Olha a caçada lá, pô. Olha o cara vindo aqui, ó. Chega na onde, Leal? Marca onde? Chega nele, Leal. Filho da puta, velho. Os caras chegando em mim, já tá chegando em mim já. Virei só o. Subiu dois. Subiu os dois. Vamos, derrubei. Matei, derrubei e finalizei. Tem mochila aqui pra dar de enxada aqui de em cima aqui, ó. Tô querendo. Eles estão aqui de baixo ainda, o Léo. Vou soltar. Olha lá, dois lá, ó. Dois, três, tem outro time chegando aí. Filha da mãe, velho. Vem, Léo, cai não, Léo. Pode deixar, pode vigiar a corda. Já tá de sniper, velho. Tá de sniper. Tá mirado de sniper. Olha lá, vai tomar também. Viu? É, tá lá na beiradinha do ônibus lá. Tem que olhar as costas lá, tá lá? Tô não. Tá não. Vai pra vocês. Vigia a corda lá, que eu vou afastar e eles vão achar que eu tô saindo fora. Nos dois, ó. Até embaixo. Bounty contract identified. Just closing in. Fone tá baixo. Boa. O cara que você derrubou lá, eles não levantaram ele não, Léo.
Morreram no gulag. Cadê? Sai fora daí? Tem, pô. Léo, não dá esses. Não dá também não. Tem que ser o Tomé. Me dá mil aí, Tomé. Adiantar, vamos. Ó, nossa direita aí, ó. Não, esse é do cara que eu derrubei também. Cara aqui, hein? Peguei um cara no radar, hein? Pegar e voltei. Parece que pulou, Tomé. Ele pulou pra aí, ué. Não? 2 metros, Tomé. Reposicioning. Tá mirado na porta, hein? Tem que vir um por baixo, cadê? Tem que vir um por baixo. É, o Igor tá subindo. Se você estiver na última escada, você fala, Igor. Roubar seu quilo. Não, pega a caçada, caçada. Quebrei o cara todo. Relaxa, Léo. Ainda não.
Pegou? Peguei, mas não tá marcando uma caçada pra nós não, doido. Ué, não tá marcando não, é o jogo bugado, velho. Meu Deus do céu, cara. Aí eu quebrei ele todo. Quase que conta pra mim de novo. É, chama Tomé, né? Tem que vir os quatro, não dá tempo não. Minha perna tá em câmera, velho. Os dois, moço, só segurar, ué. Nada, só se mirar no pé. Já sobe cortando, entendeu? E eu tirei o laser dela, velho. Esse laser aí. É, pulou. Ué, no meio da rua? Ah. Nossa, foi deletado. Ai, me levou, filho da mãe. Boa, Léo. Olha isso, velho. O cara acertou uma granada em mim lá da casa do caralho, doido. Aí já foi. Não, nem dá tiro nele, Léo. Não recua não, moço. Amarelinha aqui, é o Tomé? Vem, Tomé. Só deitar aí atrás, pô. Boa, Igor. Vem, Tomé. O cara tá caído na minha frente. Tá caído, o Igor derrubou ele. Tá caído, caiu, vamos lá. Corre. Cai. Tomé. Tomé é foda, bicho. Tomé tá do lado da gente e não vem na gente. Moço, o Igor derrubou ele. Coletivo, tá sem coletivo. Tem um time aqui, ó. Tem aí, na esquerda aí, tem um time aí dentro aí, ó. Nossa. Eu já fiz isso aí demais, moço. Esse aí só tava com uma. Ah, que vacilo. Ele ouviu atirando, velho. Ele escutou, é, ué. Nossa, que mole que eu dei. Ele ouviu.
Não entendi. Por que que eu voltei? Uai, por que que todo mundo voltou? Ah, dá pra salvar o papai ali, ó. Esse jogo tá uma sacanagem, velho. Só tá fechando dentro desse círculo aí, ó. Vamos salvar o Salmeria? Como é que é? Vamos lá, vamos lá. Ó, os caras tão trocando aqui em cima aqui, hein? Tem que ir os três, pô. Porque tem um cara lá. Na esquerda também. É da torre ali, Tomé. Cara no morro, do lado direito, Tomé, ó. Eu não sei, olha lá, esse é os mesmos caras que derrubou a gente, olha lá, olha lá. Tá correndo o gás, ó. Deixa ele ficar na aberta, né? Dois caras, tô metendo mais na frente, olha lá, ó. Os bichos é bravo, velho. Vai não, os caras... Caralho, velho. Atrás, velho, atrás de vocês, Léo. Colete. Salvou ali agora. Já era. Tomei. Os caras vieram de... Pauzinho. Ai, aí, doido. Esse gás aí tá arregaçando o jogo, velho. Não vai acabar já, mano. Por isso que agora tem que ter máscara. Self-sorted. We'll be deploying shortly. Soldier incoming. You're done warming up. Stand by for deployment to the war zone. Battle Royale!
Avoid the gas. Get to the safe zone. We can land here. Scavenger contract located. Cara dentro do avião, hein? Filha da puta! Fui dar tiro no cara, o cara me quebrou, o amigo dele me quebrou toda já. Tem um time aí dentro, hein? Tá bom, ué. Your team can still buy you back if they have the cash. Location marked. Let's move. Head station over here. Sai fora do aeroporto, Léo. Tem uns 6 caras lá dentro lá. Tem então, ó. Head station over here. Armor here. Vou roubar no chão. Armor here. Ô Léo, dropa um pouco desse dinheiro aí no meio das moitas aí, ó. E vai só com 4 mil, pô. Não, moço, é dinheiro aí. Vai comprar caixa, não é medo de morrer. Aí você vai entregar 12 mil pro cara? Ah, então de boa, velho. Os caras já chegando, você já. Armor here. Ah, puta merda, hein? Os caras estão aí, compra e solta.
Compre e solta. Compre e solta! Tá entrando, Igor. Ah, vá se fuder, velho. Filha da puta. Mete a fumaça aí, mete a fumaça. Dá a cara de cabeça aí, pô. Nós estamos lá no save. Tá atrás da caixa aí. Cai no outro, Igor. Cai nas suas costas. Entrou. Ah, caralho! Ele pegou a arma, bro. Eu tava sem colete, não dava tempo pra colocar colete, não. Chegaram outro. O Enzo grita demais jogando videogame, tá doido. Joga mortal. Yes. Aham. Demais, tá doido. Vê os brutality que ele dá, velho. Muito massa. Não, ele joga com os amiguinhos. Tem uns amiguinhos de escola dele que joga. Joga com Jason, Scorpion, joga com um monte. Tomé, você tá passando vergonha aí, Tomé, ao vivo, velho. Battle Royale. Avoid the gas. Get to the safe zone.
Caralho, tem 50. Ela vai, galera. Vou jogar agora aí. Aqui. Cima do aeroporto tem. Quase que eu quebrei as pernas. Dentro que eu sei. Pô, eu tava voando ainda, como é que eu meti o pé? Eu meti o pé, pô. Eu tô embaixo, é. E a poupança vai, meninos, continua. Enemy soldier incoming. Resumindo, meteu o pé daqui. Papo maninho. Já tô com medo. Os caras já compraram a caixa lá já. Léo, sai fora daí, Léo. Cai no galpão aí, cai nos galpão aí, ó. Léo voltou pra lá, ó. Aonde? Tá lá tudo no aeroporto ainda, pô. Onde, caramba? Acho que não. Enemy UAV overhead. Scavenger contract located. Ô, louco, tem cara até no galpão. É um cara só, é um cara só. Ah, meu toba. Um cara só. Sempre tem aquele amigo que é arrochador. Quando você menos espera, ele solta aquela frase: vem, tem que é uma só. Já não tá mais pretinha lá. Tá o vermelho mesmo. Agora eu vou lá e perco pra ele, quer apostar? Não, eu não gosto de subir aqui não. Demorou. Isso, cai lá no gás. Morreu! Isso. Ei, jogo desgramado, cara. Por que que o Júlio jogou aí, dois? É, normal, ué. Ah,
Surprise, motherfucker. Porra, já? Calma, pai. Interessante, hein? Eu acho que não tem mais não. Não erra não, doido. Free crypto just by learning about it. Coinbase Earn is the fast, easy. Fala aí. Get yourself the proper warm up. We'll be deploying soon. Você fez a configuração que eu te falei? É o de baixo, o botão de baixo, o direito, o gatilho de baixo e o botãozinho da esquerda, né não? A sua configuração aí eu não lembro não. A minha só aperta triângulo. No, a minha já muda. Quando eu não tô com a arma, se eu tô caindo de paraquedas, eu só aperta triângulo e muda a cor. De rapid fire pra normal. Mas você não fez a parada que eu te mandei, velho. Aí, ó. Você cagou o negócio todo aí agora. Você aproveita e faz a configuração que eu te falei, véio, que eu te mandei aí, velho. Eu caio sempre junto, né, velho? Mas vocês não caem junto. Porra, foda-se, já tem um cara ali no ônibus já, velho. Sobe, sobe esse cara, tá vindo em mim, sobe, Tomé, Léo. Esse cara tá em cima, velho. Já tá no ônibus aí já, velho. Não tá vindo, não é possível.
O Leal é o Fago. Moço, é só você olhar o mapa, Leal. Você vê os pingos vermelhos, velho. Não dá, velho. Não dá pra jogar assim, não. Tá, agora não adianta subir aí mais. Tá sozinho, ué. Tem que subir. Quando tá, te cai um, cai o outro, tem que ir pra cima, ué. Levantou lá, o outro levantou, Léo. Tá os três embaixo aí. Chamaram o caixa já, doida lá. Não chamaram o risco, problema, né? Tá sem bala aí, velho. Pô, o Tomé derrubou um. Tá descendo, louco. Tá nessa aí, Igor. Tomé derrubou de novo aí no meio, Tomé. Você derrubou no meio? Só olha pra cima dessa coluna aí. Isso. Aí ele ó. Sabia que tava aí esperando. É, eu sabia que tava esperando ali. Léo, vai no ônibus da esquerda, Léo. Isso, fica mirado em questão. Não, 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 em questão. Estou na escada. Não, não vai não, vai não. Tá todo mundo lá. O cara aqui que eu matei acabou de voltar. Aí, ó. Já foi. Qual que tá, Léo? O Tomé tá longe. Arma de loral, né, velho? Questão, ó. Vai no buraco, Tomé. Buraco lá tem muito loot. Se não tiver passado ninguém lá. É mesmo, não tem coroa mais não, tirando as coroinhas.
radarzinho, tem um radarzinho. Atrás do C tem um radar. Olha o radar aí, ó. Tá com moral já, doido. Uai, eu vi. Me deu a volta no filho. Milena Zero. Essa temporada 3 aí já tá. Colocaram até foto já dela, né? Manda aí, deixa eu ver. Os caras, os stream, como é que esses caras têm acesso a essas merda primeiro, né, velho? É isso que faz os testes, né? Olha a mulher aqui, Aizinho. Deixa eu ver. Cadê você aqui? Good Deus. Cadê, mano? Mandando aí. Ah, chegou aqui. Ah, top, hein? Caraca. Top de linha ela, doido. Azulinha. O problema é que ela vai ser uma nova Rose, né? É. A única diferença aqui vai ser a cabeça dela, que é loira. Milena Zero, que o cara falou aqui. Mandei, já. Então vamos se preparar aí, bora! Let's go! Você vai cair, eu vou te bater. O cara comentou aí, tá ficando top o... Como é que fala? O Warzone, daqui a pouco tá pulando avião, vai ter... Em vez de paraquedas, é baleia, peixe, igual o Fortnite. Vai ficar paia isso, velho. Aí sai, ué. Aí para de jogar. Eu também poco fora. Acho que muita gente não vai não, que vai fechar mais pra cima. Vai lá pro militar base, tem muita gente.
Quero só ver qual que vai ser o tamanho dessa nova atualização aí, né? Cara, vai ser um tera agora. Ué, acabou, ué. Se não tiver HD externo, não joga mais, não. I'll take the stick. Parece que eles fazem isso aí justamente pro cara ter só o ozônio no jogo, velho. No game. Aí, pô. Você roubou meu selfie, pai? Já roubou meu selfie ainda? Foi eu? Eu tava na sua frente quando você abriu a caixinha. Mentira. Estacionamento, hein? Tem um tio no estacionamento, hein? Só avisando, hein? Já deu a caixa. Vamos comprar ali logo de uma vez. Tem um tio no estacionamento já, hein? É, ó, vamos comprar a caixa aqui logo, ó. Meu dia tá aqui, hein? Que é isso, Christian? Oi? Que treco? Tá na tomada? Sei não, o dinheiro tá aí. Deixa o dinheiro aí. Então voltei agora. Subiu os cara? Tem um cara em cima aí já, não tem não? O cara cai nele também. Derrubou aonde também? Tem um cara. Pegou ele, ó. Olha lá o caminhão lá. Olha isso, velho. Não pegou? Pega, pega, pega. Toma. Foi eu, rapaz? Que não, rapaz. O Striker na frente dele. Ei, o cara ali, põe a mão também. Boa, quem jogou lá?
dá um bisu. Esse cara vai querer subir lá, hein? Pega... Eu saí, velho, eu tô indo aí, Lá o Leal tá aí. Ah não, tá não. Vou pegar Tomé. Espera, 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 Tomé. Foi. Você viu que... Tá, então aqui, ó. Você viu que strike bem jogado? Nossa. Vou na corda, pô. Os caras vão subir aqui, ó. Vou pular na... Aqui? Na corda? Subiu do lado de lá, então, ó. Christian! Peguei um, Tomé, cadê você? Tá do outro lado? Ah, o cara aqui, mano. E tem um cara comigo lá ainda. O cara veio de Death Stars agora, filho da puta. Boa. Ah, eu caí, velho. Filha da mãe. Tá de boa aí também? Eu caí. Dá. Coroinha ainda, hein? Ah, tem mais, subiu aí, subiu. Ah, o cara subiu. Ai, que caralho, velho. É, ué, pera pra vir já da corda, velho. Subiu de caminhão, velho. O caminhão subiu. Aqui pra cima, moço. Fui salvar o Leal, rapaz. Fui salvar o Leal. Não, esse você não salva. Esse é o mal, tá vendo? Não é ficar quieto, não. O cara tá caído. Eu matei o cara que tava em cima dele, aí. Não, mas presta atenção. Vamos avaliar aqui. A gente tinha dinheiro. Você tava com 4, o Tomé tinha 7, se eu não me engano. Tinha 8. Mais de 8. Dá pra salvar todo mundo. Dá pra salvar, mas na hora você não pensa, moço. Não, mas é o que eu tô te falando. Tipo assim, agora tem que pensar nisso. Se dá pra salvar, tudo bem. Acalma um pouco, não é só não se abafar. Porque ali eu achei que era só ele, que o Tomé derrubou um, entendeu? O cara aí dentro já, velho. Lá da torre. Lá do aeroporto. Estacionamento, lá do aeroporto. O Igor. Uma corda, vou salvar a outra.
Armor here. Tá passado aqui já. Pegou a arma lá? Tem colete lá embaixo. Olha ali, o colete ali, ó. Marcado. Tá passado aqui já. Bora, é melhor, né? Tô de baixo aqui de você. Parece que esses caras não tá lá em cima mais, velho. O helicóptero saiu de lá. Como sempre, o último tem que tomar, né? Não, some tudo, some essas coisas. Quem é? Léo? Não tem como não. Vai pegar o loadout, amor. Essa aí é minha, ô Tomé. É? É. Vai nesses ônibus aí, vê se tem dinheiro aí. É. Pode pegar, ó. Tem que dar tempo e dar uma luteada aí, ver se consegue me levantar, né? Tem só $700. Aonde que dá, ué? Dá. Cadê o dinheiro, Léo? Vai. O dinheiro do cu. Também acho que atrás, lá em cima, lá tem um dinheiro, ó. Em cima não, não pula não. Esse outro negócio aí, ó. Não, moço. Atrás. Vira. Isso, lá, ó. Dá um pulinho pra ver. Aí, ó, por aí, ó. É ruim que dá, meu filho. Tem dinheiro aqui mais não. Vai nessas tendas aí também pra ver. Tem não. Nada, nem bala de 12 eles deixaram aí, doido. Ah, achei 2.000, hein? Tô com 2.300. Quase deu, acho que já deu. Já deu também. Caraca, tem um cara aqui, doido. Tem um time aqui comigo. Agora fodeu. Tô tentando. Vai pras tendas também, vai pras tendas. Tenta ir pras tendas. No estacionamento acho que não dá não. Tô com três. Tô chegando aí. Vai que dá pra pegar o negócio do salame ainda. Vamos. Dá pra pegar o. A caixa, pelo menos dá. O meu loral. Não, o meu loral dá. O meu loral dá pra pegar. É o Igor. Só o seu dá. Eu tô aqui. Só eu só. Bora, vamos vazar daqui. Pode vazar que eles estão vindo atrás aí, hein? Tomé, joga essa caixa de munição aí. É, ué, não safe ali, ó. Ah,
Que eu vi você pegando ela. Dá pra ver. Ó. Mid caliber here. Hã? Não dá tão safe já, hein, velho. Agora o negócio é esses caras que estavam atrás do IG, hein. Eu tenho quase certeza que eles me viram. Tá, o companheiro tomei lá, ó. Vou pegar pela safe aqui. Se der, a gente sobe, bora aí. Gas is closing in, relocating the safe zone. Leal, dá esse dinheiro aí, pega uns coletes ali. Eu tô sem colete também, se der aí. Vou dividir aqui, ó. A Wave tá lá em cima já, velho. Foda é conseguir subir essa bosta aí, né? Chato mais pra subir aqui, velho. Não, vou passar essa porra por baixo. Pro lado de lá, eu subo pro lado de lá. Nada. Tem dois times aqui, tá? Tem um ali, ó. Ei, por target location. Não, acabou de pular pra frente lá que eu vi. Hein? O helicóptero, hein? Lá, ó. Eu já queria ir pra cima aí. Quebra. Não, Tomé. Aparentemente não. Quer ser o aeroporto aí? Os caras tudo caindo aqui, doido.
Munição aqui, ó. Ha. Subir a corda, velho. Derrubei um, derrubei um, derrubei. Pulou, pulou. Dá não, dá não. Dá sim, dá sim, dá sim. Lá no bombeiro, no bombeiro, no bombeiro. Dá o dinheiro, eu tô de máscara. Dá o dinheiro, drop o dinheiro, drop o dinheiro, eu tô de máscara. Ai, cacete. Aí, vai. Deu não, deu não, deu não. Cadê Léo? Deu não, deu não, deu não. Deu não, deu não, deu não, deu não, deu não. Tem dinheiro não, tem dinheiro não. E aí? Nossa senhora, tem homem demais aí dentro, Igor. É zumbi, moço. Ah, é zumbi, velho. Caralho, bicho. Agora que eu vejo que esse zumbi tá aqui, ó. Subindo a escada aí. Subiu, subiu, Igor. Dá pra salvar aqui, ó. Tem dinheiro? Tem. Tem 500. Tem que ter pelo menos 500, velho. O cara tem 100. 100 dólares, velho. Olha o cara embaixo, senhora, não? Pede. É zumbi, é zumbi. Não sei não, amor. O cara embaixo, Léo. O cara embaixo, Léo. Olha o tiro de sniper que eu tomei, bicho. Léo, dá pra você vir pulando aqui, ó. Pula não, pula não, Léo. É aqui, ó. Ele é medroso demais, bicho. Lá da... Ah, não, não, o não, mesmo não. Que deu no Igor. Vem, galera. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Fechou de nós. Eu tô olhando, é só pela escada, a escada eu tô olhando. Tem um cara embaixo aí, viu? Tem um cara embaixo de vocês, 30 e poucos metros. É. Eles já vindo do gás, Igor. Da direita, eles já vindo do gás, da direita. Não era pra ter jogado esse strike agora, mas... Morreu. É, ó, dentro da casinha. Mas ali já passou, o gás tá aqui já também, ó. Não, relaxa, Tomé. Relaxa. Só falta dois. Falta um cara. Aí já era. Tô olhando, pô. Ele não sai mais não, ele não sai mais não. Aqui já era pra nós, já é pra eles também. Sobe o cabo, sobe o cabo, sobe o cabo vocês. O cabo no buraco. Pronto. Aí não, Tomé. Tomé, calma, Tomé. Pra quê? Você ganhou do mesmo jeito. Ah?
Não, se eu desço pra salvar, ele me pegava, velho. Tá ao vivo. Tem 1000 pessoas vendo. Só 7. Cadê o Kaká? Vai vazar, Léo? Kaká saiu fora? O Kaká vazou. Pronto, Léo. Beleza. Deixa eu ver aí. Pera aí pra você levar de novo. Só vou contar aqui. Ei, Christian. Eu tirei o laser, velho. Ficou bem melhor sem o laser. Botei um gatilho nela. Bem melhor. Ô Tomé, compartilha aí, velho, a live. Nós ganhamos uma com uma pessoa vendo. Acho que é só você que tá vendo. Nem eu tô vendo. Então, tem uma pessoa, tem um vendo ainda aí, ó. É o Leal, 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 Leal gosta. O Viteiro tava vendo também. Ele acessou aqui também. Eu mandei pra ele. Salva eu, salva eu, salva lá, salva lá. Aí morre os três. Oh, bitcoins, what in bitcoins, join Coinbase, buy some bitcoin. Sai fora. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Approaching your position. Move to the safe zone. Bounty contract identified. Copy your mark. É, mais uma também. Pô, a gente também ficou muito bem ali, Dudu. Como é que é? Fechou muito bem na gente lá, Dudu. Fechou muito bem lá.
O time em si joga muito bem, doido. O time em si joga muito bem. Opa, onde eu tava ali, que tava o canal, onde eu fiquei ali, ué. Véi, não cai dentro do avião não. Vai não, Igor, dentro do avião não. Tem homem demais dentro do avião. Oi. Ah, se fuder, cara. Tá em cima, tá em cima, tá em cima de nós. Vem, Tomé. É, tá em cima, vem, Tomé. Ele vai pular. Tá aqui em cima de mim, ó. Tá em cima aqui, ó. Pode pôr a mão, pode pôr a mão. Ué, do Mioco por quê? O cara tá de 12, meu filho. Ele tá com a 2 de ouro ainda. É 2 tiros. 12 de ouro e a pererequinha ligada ainda. Lógico que eu tô vendo, rapaz. O cara tá de 12, moço. Eu podia dar qualquer tiro nele ali que ele me derrubava. Eu sem colete. Então, mas eu coloquei a mão foi pra pular, ué, pra me dar nele, mas ele tava de 12, ué. O cara é tão campeiro, ele tava igual o Leal, trepado lá em cima daquele negócio lá. Ah, não acredito no desse cara. Tá embaixo. Tá de stop em pau, foda. Olha aquela lupa ali, ó. Tem quantos caras lá aí? Ah, ali embaixo tinha um só que me matou. Mas deve ter mais lá fora. Não sei se é outro time, se é o mesmo time. Aí, aí pulou um aí, Tomé. Tomou, pulou um na tenda aí, Tomé. Olha aí, ó. Tá na caixa, Tomé. Tá comprando. Acabou de comprar. Acabou de comprar. E... mais dois? É, Tomé, não dá não. Tava dando errado, doido. Eles vão vir na fita, doido. Olha eles voando aí. É, um filho de uma égua mesmo, né? Ó, tá doido, velho. Esse cara já tá tudo de loral já, velho. É, ué.
Não. Carro aí, chegar na caixa aí, vai tudo na caixa. Isso mesmo. Salve, sai correndo. O cara vai cair baixinho aqui, ele cai baixo. Aí, ó. Tom. É. Pegou o carro e vazou, doido. Caralho. Olha que aquele cara deve ter caído, hein, Salame? Oi? Caiu na frente aí, ó. Caiu na frente aí, ó. Olha ele. Aqui. Caiu igual a jaca. Podia ver, dá pra pegar você. Nossa, sacanagem. Ficou com 100 doido. Esse menino tá chegando aí também. Sério, da quando você precisa de dinheiro, você não acha, da 100 dólares. Troca o dia, Léo. Daí, Léo. Onde tem cara lá nos galpão, hein? Tem só pinball aqui nessa arma aqui, ó. Ó, oh, motinha, hein? Tem uma outra caixa aqui, velho. Ó, oh, motinha aí, galera. Pode pôr, Léo, troféu no carro? Já deixa aí, qualquer coisa a gente sai vazado, se precisar, velho. Tava também.
and secure the perimeter. Trouxe tudo pra mim, tudo que eu precisava. Que isso, Léo? Pega o carro. Você pôs o troféu no carro, Léo? Então vambora. Pula nele e vamos sair fora. Esse cara tá tudo mirado aí, ó. Colete aqui, ó. Bora, Tomé. Tem que ir, Tomé. Destruiu. Ah, agora tá bom, me pega a vaca agora. É, meu Olha isso, velho. Não derruba, velho. Pera aí, Léo, tô no telefone aqui. Fala comigo. Quem você quer? Desculpa. Ah, Monolithic Suppressor. Vulcano é 27.6. O laser. O zoom variável. E o estoque dela é FTAC Sport Combo. Tá no telefone.
yourself sorted. We'll be deploying shortly. Aham. Como no sniper. Tá gente. Gas is closing in. Proceed to the safe zone. Esse é o tipo de pessoa que eu falo que é foda. I said we go here. Bora cair em cima aí. Já tem um cara caindo, vem cá. Your primary objective is to kill them all. Tinha um cara querendo trepar aqui já, hein. Caralho, tem nada aqui nesse aeroporto? Que porra é essa? Nada aqui até agora. Assault rifle mark. Já deu, hein? Estacionamento só que tem. Tá perto aí também, a cara chegou aí embaixo, saiu fora lá. I've got medical here. Toma, ô. Léo, compra aí. O helicóptero não tá não, viu? Ah, que otário, hein? Se matou? Léo, ô, Tomé, o carro parou aqui do lado, Tomé. Tem um selfie lá, quem tiver sem selfie. Friendly UAV overhead. Isso. Ó, os caras aqui, ó. Tem cara aqui. Tem um cara time aqui. Vamos pegar esse time da frente. Bora pegar esses caras da frente. Tá tudo sem loral, hein? E vindo pra nós ainda, hein? É, marcado aí, ó. Tudo aí, ó. Gas is moving.
Deus. Aqui já. Então que subiu, hein? Embaixo aí, ó. Embaixo tem aí. Os caras meteu dois strikes em nós, hein, doido? Ah, que vacilo, doido. Sniper em cima, sniper em cima da casa. Eu vi, quase derrubou também. Da puta. Dá cova aí, vocês dois. Nossa senhora, velho. Puxa mais, doido. Ah, Léo, da onde você tá aí? Não vai dar pra você ver mesmo, não, Léo. Não tô vendo. Tá, não, Léo. Léo, o cara tá aqui em cima aqui que deu tiro de sniper em nós. Tá vendo? Olha agora, lá. Daqui você não vai ver ele nunca. Ele tá em cima do prédio. Mas o de frente também nós estamos vendo, ué. Tá subindo aí, ó. Olha o cara aqui, mano. Ah, esse jogo é muito mentiroso. O cara pulou lá de cima do... Morreu? Ah, onde, doido? Se sou eu, morro na hora. Meu Deus do céu, passado. Finalizou o cara lá, Salão? Não, daqui eu finalizei. Só que eu tô sem colete. Matou, né? É, tem um filho da puta aqui em cima do prédio aqui, ó. Ah! Que vacilo que eu dei pro cara, mano. Esses caras tá tudo de laurel aqui. Não tá dando tiro, doido. Que mano. Porra, vai tomar no cu, velho. Caralho. Esse tem uma bosta, bicho. Nossa. Ó, pegou o carro embaixo. Você vê, velho? Aquela hora os caras destruíram o carro nosso com a mesma arma. Ó, ó, ó. Aí, na janelinha. Aí mesmo. Aí o snipado na cara aí, doido. Filho da puta passeando com o carro lá. Deu dinheiro, Léo. Vem pra caixa, Léo. Vem pra caixa, vem pra caixa. Não sei onde é que tá não, meu amor. O Benjamin não deixou lá na cama, não. Deve falar na cama da mamãe. Olha lá, vê se não tá lá o da vovó, perto da vovó. Toma aqui o dinheiro aqui, ó. Eu vou lá pegar minhas armas. Vamos, sobe, Léo. Cadê você, Léo? Tá aqui, Salame, aqui, ó. Tá aqui, Salame, tu já tem aqui também. Aí, pronto. Volta, vocês vai cair aí, ó. Já cai direto no oral, porque tá caindo baixo, entendeu? Depois pega o loot de vocês. Eu vou pegar ele aqui agora.
Mandou os lorar aqui, eu vou tomar, não tô até vendo. Espera, deixa aí, Igor, deixa aí junto, pô. Relaxa aí, peraí. Olha lá, o cara cai lá, Igor. Tá quebrado, Igor. Quebradaço, quebradaço. Eu vi, eu quebrei também. Se fosse a gente, tinha morrido já. Eu volto eu também. Ele vai vir aqui, pô. Vai pegar, vai tirar a caixa dele. Ninguém tem se foi, não? Tem não, né? Ó, o Lux todinho sumiu daqui, você acredita, Salame? Esse jogo tá foda, velho, entendeu? Todinho o Lux que tava aqui. Tipo assim, igual o tanto de tiro de M16 que eu dei nesse carro aí, essa porra não estourou, rapaz. Aquela hora os caras com a mesma arma. Ah, eu dei mais de dois pente, moço. Eu tô arregaçando esse trem. Esse aqui, cara vai na caixa ali, velho, ó. Soltando esses machos, que eu posso estar o quê? Tem aquele cara que se arrebentou aqui. É, ué, ele tava vindo na caixa. É, ué, foi pro story já fora aí. Léo, você tá sozinho aí, né? Nossa senhora. É, Tomé, você deu sorte que eu tava vindo com o Igor, viu? Fica aqui, aqui, aqui. Espera aí, Igor. Não avança não. Então, aqui, ó. Dois, meu filho. Onde esse cara tá, velho? Que esse tiro de sniper você deu? Vamos passar nesse. Olha lá, salvou lá, olha lá. Ó. Acabou de salvar aí, lá na frente. Tem nada aqui, cara. Quem quebrou o vidro aí? Tomé. Bala aqui tem no mundo, cara. Já vi um já, hein? Porra! Sounds good.
Ó, o cara salvou aí dois caras debaixo de nós, doido. É mole? Meu Deus, é o time completo aqui, gente. Então, você salvou dois aí, ó. Dois caras. Não, mas cara. Os caras já desceram de Loral, não tem como não, doido. É o que eu tô falando. Eu tô falando isso aí. Os caras tá descendo de Loral, velho. Eu já venho falando isso aí tem tempo já. Não pode ser, é outro time. Entendeu? Já tem tempo, tem tempo. É não é time, não, é o cara salvou time. Dois, velho. Salvou dois, eles pois desceram. Mas... Caiu, moço, chegou... Eu tava dando tiro neles. Eu tava em cima do prédio, velho. Não é de hoje que eu falei isso. Ô, Léo, você vai ficar aí na caixa aí, Léo? Ai, ai, doido. Tá sério. Sempre essa palhaçada, né? Falta só 100, falta só 100, nunca falta 100. Assim. Toma na bunda desse time. Eu, hein? Oi. Léo, olha ali, ó. Dinheiro do lado, né? Do lado só aí. Enemy vehicle. Ai, cacete. Ó, cara, a gente vem, desce. Tomei. Ai, não. Ai, ainda bem. Só que eu tô sem colete. Vai, vai, né, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Ih, mais de um, doido. Dentro do chão. Calma. Não dá, não. Não demorou dá, velho. Não é demorou, cara. Não, moço. Não adianta. Eu tava sem colete aí. Oh, meu Deus do céu, velho. Tava sem colete, moço. Não adianta. Não tinha cara em cima, não? Tinha? Merda, hein? Ah, gente boa, mas é ruim pra tretar, gente. Meu Deus do céu. Pode. Tá com mais medo que eu sei, Léo. Nossa, a musiquinha sabe qual que é? De leste a oeste, de norte a sul. Cada um fica pra um lado. Tava. Nós três. O Leal ficou lá em cima naquele aeroporto lá, o tempo inteiro, velho. A gente avançou duas vezes. É bonzinho, mas e não vai. Não treta, não chega perto, não joga perto. Ele, ó, o Leal ficou atrás da caixa do Loral mais ou menos uns 3 minutos lá no Loral lá. Ah, vovô, é mais antes de escutar do que ser surdo. É igual ele. Cadê o cara? Cadê o cara? O cara tá onde? O Léo tava debaixo da ponte, lá atrás, caçando o cara. O cara tava de snipe lá na esquerda, em cima do prédio. Você não vai ver o cara daí, não, Léo? A gente fica na sua câmera. Sim, Léo, quando você vê, quando o trem, o pau tá quebrando, você corre pro outro lado, você não vai pra cima. Não, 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 eu tô te falando, eu vou gravar, agora o filé que tá aqui, tá tudo gravado, é só entrar no negócio aí que você vai ver. Não, não é parar, ah, tá bom, uhum.
Não, Léo, pode ser direção diferente, mas pra cima. Não é direção diferente pra trás. É, não é pra trás, não. Recuado, não. Igual você vê, o tempo que você ficou em cima do aeroporto, o tempo que você ficou na caixa, você já tinha chegado em mim, no Igor e no Tomé, lá no storage e tal, lá, ó. Depois de ter vindo comigo, se você tivesse vindo pra delegacia, entendeu? Vem pra cima, velho. Isso aqui, morrer, joga de novo, chama, aperta a bolinha e começa, velho. Igualzinho, jogar de snipe, com um tiro, uma queda, beleza. Aí você vai derrubando e nós vamos finalizando. Mas tá foda. Pra mim tinha sido só eu que tinha mandado convite. É, mandou pra mim aqui também. Qual que eu vou mandar pra ele? Você tem que acessar o link e dar um like e deixar umas 500 mil estrelinhas. É. Subscribe lá. Se inscrever no canal e deixar o like. Agora tem dois vendo agora. Dois zero. Zero de um lado e zero do outro aqui. Coloca lá no subsolo lá, você joga uma solar alta. Achar 8 mil aqui já, hein? 8 mil eu não achei não, mas achei 1.200 e uma bolsa. Bota pra cá, João? Bora. Aonde que tem, né? Vamos lá, porque nós estamos longe do gasto pra caramba, hein? Body armor aqui, ó. Que foi, tá. Christian. Passou pomada nesses relatos seu aí? Hã? Dá pra comprar caixa e todo mundo comprar o céu. Pra comprar. Tô vontade. De novo, o cara tá que manda mensagem. E não para também não. Poxa. Pegou errado, Igor? Meu Deus. É, quer mentir pra vocês não, mas nós estamos longe, viu? Yeah, I'm gonna
Body armor here. Body armor here. Eu quero caçar o fora, velho. Munição. Tá aqui. Aí, ó, pronto, partiu esse carro aí, embora. Aqui, ó. Só mais pegar o carro, mas você quer ir a pé. Não adianta tretar aí não, doido. Tretar aí é morrer pro gás. Eles vão ter que sair. Mark on the grid. Let's go. Embaixo você também. Aí, ó. Mark on the grid. Let's go. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Ah, mano. Avisaram o Igor. Aonde esse cara tá, Igor? Dentro aí, de sniper. Aqui dentro. Velho. Tiro de sniper, velho. Mentira. Um tiro, Igor. Eu vi, velho. É foda, velho. Esse jogo tem hora que desanima, cara. Olha lá, Igor. Olha lá, Igor. Ô, velho, isso é hack, cara. Isso não tem cabimento, isso não, moço. Eles vão sair aí do gás aí de vocês aí, moço. Ó. Os caras vão conseguir sair. Ai, meu Deus. Pode ir no seu loot, Igor. Não, os caras estão aqui, ó. Pula pra cá, Tomé. Pula pra cá. Porque eles vão ter que vir no gás, velho. Deixa eles virem, pô. Olha lá, pegaram o carro. Olha lá, ó. Morre no gás, filho da puta. Entrou, Léo. Ai. Entrou, Léo. Tá debaixo de você, Léo. Vem arrastando, Tomé. Tinha um cara aí dentro aí, velho. O cara ainda conseguiu sair fora ainda, amor? Do gás, doido.
Tem um aqui dentro aqui, ó. Vou adiantar. Ele tá no gulag, pô. Olha lá, vou subir o morro, vamos pegar o morro. Vou pegar meu luxo aqui, eu tô sem dor. Ó, bicho, o Ica fechado, ó. É o cara que saiu de dentro da casa aí. Ah, cara, meu Deus do céu. Eu sobrevivi aqui na tábua da beirada. Pega o Igor aqui, pega o Igor aqui, ô Léo. Vem pra cá, vem pra cá, pega o Igor. Bora, Léo. Caiu. Ah, não dá, mano. Não. Uai, você quebrou as pernas, Igor? Não, tá um cara não, lá. Não, vou pegar minha caixa. O Léo tá correndo sozinho ali, ó. Eu vou pegar você, velho. Eu morro no galho, mas eu levo você. Rebenta ele, rebenta ele. Toma. Vou dar uma puta. É de bosta. Eu tenho que passar dentro dessa merda, desse gás aqui, esse saco, esse trem, velho. Passa por fora, moço. Não dá não, o outro gás tá vindo. Dá sim, contorna isso aí, moço. Ó, onde tá os helicópteros é que vai fechar, doido. Mas tem americano que faz isso, doido. Zé Lutinha é nós também. Não. Tomei. Dá o cacete, rapaz. Ah, duas pistolinhas. Aqui, ó. Isso aqui é bom pra você, ó. Você joga ou mata ali, ó. What? Olha lá onde já tá. Chega lá em cima, lá tem quatro caras lá em cima. Vai lá e morre, olha lá, olha lá. Morreu. Ô, bicho. O dinheiro joga fora, velho. Gente. Usa o seu selfie, seu otário. E eu vou esperar você pular. Você vai ter que pular. Eu vou pular por trás, eu acho. Cara, sozinho, deitado.
Será que ele quitou do jogo? Tá vendo? Ah, ali, ali, o cara ali. Tá aí, tá aí. Aquele é ele. Nossa senhora, mais um. Tô correndo. Morreu, morreu lá em cima. Tô correndo. É amigo dele, é amigo dele, é amigo dele. É, ele tava querendo subir. Olha o outro, olha o outro, vai dar volta você aí, cuidado. Olha lá, olha lá. Ah, ali é só a cabecinha, moço. Ele vai ver, tá, vai ver, vai ver. Colete, colete. Ele vai vir, ele vai vir. Segura. Agora! Olha lá. Dinheiro deles ali, dinheiro, dinheiro, dinheiro. Aí, ó. Era o Igor mesmo, hein? Ele acha. Eu também. Um cara atrás de você, ó, Salão. Aí dentro dessa casa aí, ó. Aqui dentro? Rapaz, aquele primeiro cara que eu levei com essa M16, ele caiu tão fácil, esse segundo quase me levou tomando tiro, velho. Não, errei não, ué. Ele tava mais cover, ô Salão, por isso. Nossa, Igor, que susto. Toma aqui, Igor, toma aí, toma aí. Um, dois aqui, não dá. Aqui, Igor, Igor, Igor. Tomé, eu ia te dar arma também, mas você foi subir lá em cima pra morrer, ué. Falei, foi zoando. Vê, você vê o dano pro Igor aí, você fica com ciúme, aí você já viu, né? Eu dou um beijo na boca dele se ele ficar com ciúme ainda. Não, ele pulou na casinha. Nossa senhora, olha lá, ali tem dinheiro pra porra ali. Tá longe, tá fora do gás lá. Ó, oh, lá em cima, Salando. Quatro, dois. Aquele ali dava derrubar, ó. Não, moço, eu segurei o dedo. Segurei o dedo, saiu da pererequinha essa bosta, velho. Olha lá, ó. Agora vai, ó. Dá a volta por trás aqui. Tem dois? Derrubei dois lá em cima. Cuidado, Dico. Tem mais. Aí é um time aí, é quatro caras aí. Ele tá vindo. Opa. Você tá subindo, amigo? Tô. Eu tenho colete aqui, Rico, também. Olha, filha da puta, ele desceu, Igor. Os dois, Igor. O cara jogou a negócio na gente também. Levou você também, Igor? Levou, né? Levou demais, hein? Tá doido. Thank you.
Ah, filha da puta. Ah. Léo, parou? O Léo parou, Léo? Oi. Léo, Léo já tá com o dedo quadrado lá. Pronto aí, Léo, entrou? Rapaz, já é 5 horas já, velho. Meu Deus do céu, velho. Foi sempre. Porra, de ter outra, né? Se tivesse outra remessa aí, ia ser o canal. Cristian, olha se tem Cresce. All right, that's enough mucking about. Now we do this for real. Gas is closing in. Proceed to the safe zone. Easy mark. Stand by to deploy. Mark down. Contract identified. Recon contract ready.
dentro do aeroporto, viu? Dentro aí já do aeroporto aí, ó. Um treco na cadeira? Sim. E da cadeira de qual nome? Como assim, de qual nome? Sei lá. Meu nome. Oi? Não, não é meu, não. Você tem que olhar o meu nome. Chance to redeploy. Enemy UAV overhead. Mark the target. Falando no mudo aqui também, foda, é burro pra cacete, né, André? Gostar de ser idiota. Da onde eu tinha derrubado o cara lá também? Eu tinha derrubado esse cara e ia lá finalizar ele. Safe zone. Marking supply run contract. Marking supply run contract. Marking supply run contract. Relocating. Marking supply run contract. Bora, gente. Compra nós, Tomé. Compra, Tomé.